Oi, meus amores, boa tarde, tudo bem? Quanto tempo que eu não apareço aqui ao vivo, né? Mas a gente anda aí numa correria. Esse fim de semana eu estive lá em São Paulo, queria compartilhar com vocês essa experiência, onde nós recebemos um prêmio do maior curso de confeitaria online do Brasil. Nós tivemos esse reconhecimento, foi muito legal. E a gente recebeu até um prêmio, olha aí, que legal. Esse prêmio a gente foi buscar lá em São Paulo. Então, estou muito grata, muito feliz por todos que adquiriram os nossos cursos de confeitaria. E quem ainda não adquiriu, depois entra lá, cursospaulamelo.com.br, para deixar seu nome lá. E assim que sair uma nova turma, vocês poderão participar. Inclusive, hoje eu conversei lá na Hotmart e a gente conseguiu liberar só o curso de Natal, porque o Natal já está chegando, né? Então, quem quiser comprar só o Natal, só essa semana dá tempo, tem que entrar lá no meu e-commerce, lojapaulamelo.com, já tem o banner lá do curso de Natal, custa R$1,99, você aprende tudo para o Natal, dá para parcelar ainda em até 12 vezes. Quero falar com vocês, eu vou fazer hoje um red velvet, vou ensinar vocês a massa e um recheio bem legal. E queria pedir para vocês compartilharem e contar mais uma coisa sobre o Facebook. Gente, o Facebook ele não tá mais mandando as mensagens que as pessoas estão ao vivo. Então, a gente percebeu, eu, umas outras pessoas que também fazem vídeos, que caiu muito a nossa audiência. Não é que caiu a audiência, é que as pessoas não estão recebendo a informação de que a gente está ao vivo. Daí você começa a perder as aulas, perder os conteúdos. Então, para a gente driblar o Facebook, nós precisamos sempre compartilhar e comentar no Facebook das pessoas que a gente gosta mais. Então, apareceu uma foto, vai lá, comenta, legal, qualquer coisa, manda um emoji, uma carinha, só para o Facebook ver que você tem interesse por aquele canal e não cortar ele da sua rede de amigos, entendeu? E uma outra coisa bem legal, quando você entra lá no começo do Facebook, tá lá Paula Mello, tem uma opção ver primeiro. Clica lá para ver se a gente consegue retomar aí a galera que gostava tanto de aprender aí a fazer os bolos e agora o Facebook não tá mais mandando a informação. Então vamos driblar ele e vamos compartilhar para a galera ver que a gente tá ao vivo e a gente tá aqui para aprender e para ensinar também. Combinado? Então vamos lá. Vou passar para vocês primeiro a receita da massa. É uma massa adaptada, muito fácil de fazer. Nós vamos colorir ela de vermelho, mas você pode colorir da cor que você quiser. Que tal fazer um bolo verde agora para o Natal também? Fica muito legal. Uma massa amanteigada. Quero que vocês anotem aí a receita dessa massa. Então nós vamos usar 4 gemas. Não vai a clara, tá? São só as 4 gemas. Uma xícara de chá de leite, 2 xícaras de chá de açúcar, 200 gramas de margarina, 3 xícaras de chá de farinha de trigo e uma colher de fermento em pó. É muito fácil de fazer. Se você for fazer o red velvet, eu aconselho você a colocar uma colher de café de cacau ou chocolate em pó, e aí você vai colocando o corante até atingir na cor que você quer. Uns gostam mais vermelhão, uns gostam mais claro, mas essa é a regra, tá? O ideal é que vocês usem o corante hidrossolúvel, pois menos quantidade você já consegue chegar na cor que você procura, tá? O modo de fazer é bem simples, você vai bater as gemas com o açúcar por mais ou menos 5 minutos. Depois acrescenta a margarina ou a manteiga, bate por mais 5 minutos e aí coloca depois a farinha e o leite intercalado, o corante e por último o fermento químico. Então não tem segredo, é muito facinho de fazer, é um bolo bem gostoso, inclusive se você não colocar corante nenhum, até para tomar café da tarde, tá? Muito legal, um bolo simples e bem saboroso, tá? Aí tá a receita da nossa massa e agora eu vou preparar com vocês o recheio. Para o recheio, nós vamos usar aqui, ó, 300 gramas de chocolate nobre, né, do chocolate bom, já derretido, tá aqui. Deixa eu contar pra vocês que eu tô de luva hoje, vocês estão vendo, porque eu fui no evento fim de semana e minhas unhas estão vermelhas, então a gente sabe que com unhas, não, com esmalte não, e não dá pra gente trabalhar.
Mas eu tô com uma dó tão grande de tirar, porque esse ano, do ano inteirinho de 2018, foi o único dia que eu fiz a unha no Enem. Então eu tenho um evento pra ir hoje à noite, Deus tá trabalhando com luvas aqui pra ver se ele aguenta até hoje à noite pra amanhã de manhã eu tirar. Então tá aqui, ó. 300... Cid Marpomer está assistindo. Oi, Cid, saudade, meu amor. Vem aqui visitar a gente, comer um bolinho, esse que você gosta. E o neném, como é que tá? Deve estar uma graça, né? Olha lá, gente, ó, 300 gramas de chocolate branco, né, derretido já. Nós vamos colocar aqui dentro 100 gramas de manteiga, aqui é manteiga de boa qualidade, tá? 300 gramas de cream cheese, aquele queijinho gostoso. E 300 gramas de açúcar de confeiteiro, tá? Então esse aqui é um dos recheios tradicionais americanos que a gente usa para fazer o nosso red velvet. Então a gente vai pôr na batedeira aqui, já vamos bater até ficar um creme pra gente poder colocar na manga e decorar o nosso bolo. Meire, enquanto eu bato aqui, eu queria que você fosse lá na cozinha e pegasse um pouco de calda pra eu molhar, que eu esqueci de trazer, por favor. Ui. Ai, meu Deus. Aí. Tem que bater até ficar bem uniforme, tá, gente? Pessoal, para quem tá chegando agora, nós estamos fazendo red velvet, tá? E a Denise já vai anotar a receitinha aí para vocês. Então eu peço para vocês compartilharem o vídeo, que depois a receita vai junto. Não tá pronto ainda, tem que bater mais, mas eu sempre dou uma paradinha para dar uma mexida, porque senão acaba ficando nas laterais e não mistura direito, tá? Então é sempre bom que a gente faça isso. E agora a gente coloca para bater de novo. Perca a estrutura e venha rachar. Então a gente vai dar aqui, ó, uma leve molhadinha na nossa massa de bolo. E vou colocar esse recheio numa manga com um bico perlê 2A, tá? Pra gente poder fazer, então... O João tá perguntando o que que é, o que que você tá fazendo. Tô fazendo um red velvet. Eu já deixei aí a receita da massa. Agora a gente tá fazendo aqui o recheio com cream cheese, com manteiga, um recheio bem americano, bem facinho de fazer, para vocês prepararem aí, ó, pro seu Natal, para vocês ganharem dinheiro, né, gente? Porque a gente também, quem é boleiro, sobrevive disso. E queria convidar vocês também
Para quem ainda não adquiriu os nossos cursos online, nosso curso de Natal está disponível essa semana, porque já está chegando o Natal, a R$199, dá para parcelar em 12 vezes, é menos de R$20 por mês e tanto aprendizado lá, um monte de chocotone, de recheios, o jeito de fazer as massas, as sobremesas de Natal, tá incrível. É só entrar lá no lojapaulamelo.com, tem um banner, clica no banner lá para vocês saberem mais, tá bom? Então vamos aqui agora preparar. Nós vamos fazer aqui, ó, com o bico perlé, o acabamento aqui no nosso bolo. E olha uma dica que eu vou dar pra vocês. Dá trabalho, né, fazer isso daqui. Ó, já fica um recheio firme, ele aguenta a estrutura do peso do bolo tranquilo. Então, eu sempre faço assim por fora e na hora de fazer por dentro, a gente faz só uma minhoca, né? Que é mais fácil daí pra gente só preencher aqui, ó, onde faltou o recheio. O Berlei tá te assistindo. Oi, Robert, tudo bem, meu querido? E agora eu vou pôr a outra parte aqui. Vamos umedecer. Compartilha aí o vídeo, gente, pro Facebook ver que vocês querem continuar vendo as nossas aulas. Porque só depois ele vai cada dia mais vetando as pessoas, né? Daí a gente entra ao vivo e vocês não vão ficar sabendo. Então compartilha pra não deixar que isso aconteça, tá? Então vamos aqui, ó. Um bolo muito fácil, muito bonito, cara da riqueza. Domingo tem aula em Pauliceia, lá no espaço da Rê. Né, Rê? Já estamos arrumando as malas aqui. Vai ser um curso muito legal de bolos da vovó, lá em Pauliceia. A beirinha do rio, coisa mais linda. E vamos pôr agora o último aqui, ó. Mostra aqui retinho como tá ficando para eles verem. Quem tá gostando, que não tem... manda um coração. A gente está falando que não tem opção de compartilhar. Para compartilhar, vocês devem estar no meu perfil pessoal do Facebook. Entra lá no Paula Mello, curte o meu perfil, vai lá em ver primeiro, para sempre que tiver aí as informações, para vocês ficarem sabendo, né? Porque senão o Facebook vai cada vez mais deixar vocês aí mais sem saber das coisas, né? Então vamos aqui agora, ó, só para finalizar. Tô jogando aqui na parte de cima. E esse aqui de cima eu vou esparramar ele com a espátula. Só pra dar o acabamento. Alguém perguntou qual que é o bico que você usou. Bico 2A, gente. Tô usando aqui. É o Perlé 2A. Esses bicos também tem lá na nossa loja, se alguém precisar, às vezes mora em alguma cidade que tem difícil acesso, a gente manda pro Brasil inteiro, né, na nossa loja virtual. Aí, espalhei aqui. Agora eu vou fazer um detalhezinho aqui, ó, com a pontinha da espátula, só girando a bailarina assim, ó. Roda, roda. E vamos fazendo uma espiral. Fiz no bolo hoje, quem viu no Insta. Fica bem facinho de fazer. E bonito pra gente decorar. E agora a gente vai colocar aqui as frutas vermelhas pra decorar o nosso bolo. Então vamos começar aqui, ó. Eu tenho cerejas frescas. Vamos colocar morango. Cerejas em calda, amoras, olha que coisa mais linda essas amoras aqui, gente. Aqui, framboesas, aí é usar a criatividade de vocês, né, pra gente poder ir decorando aqui o nosso bolo. Mais um moranguinho. Olha como já vai dando forma e vai ficando lindo o nosso bolo, super com cara de Natal, né? Piscou agora, já chegou Natal, né? Já é dezembro,
Rapidinho, o Papai Noel tá aí. Você vai buscar a meirinha. Folhinhas. Você tem mais alguma pergunta aí, amor? Não dá pra ler, porque ficção embaixo aí não tem mais espaço pra leitura. Não tá dando pra ler? Quem tá gostando, então manda pelo menos um coração pra gente ver que ele não tá conseguindo acompanhar na leitura ali. Olha aí, gente. Simples, fácil de fazer e muito bonito, né? Tem mais no bico, May? Tem mais um pouco aqui. Deixa eu só pôr aqui em volta um pouquinho. Vou pôr aqui um pouquinho agora em volta, ó. Só dando uma puxadinha aqui no bico. Pra colar umas frutinhas aqui. Oi? Eu vou colocar um pouco de fruta aqui embaixo também. Cerejas. Framboesa. O que é isso? Framboesas, né? A Thaís Espósito. Oi, Thaís, lindona. Já tô com saudade. Não vai vir passar o Natal aqui, não? Aí, gente. Tem algum coração aí? Muitos. Compartilha o vídeo, gente. A receita tá aí pra vocês. Pra gente driblar esse Facebook que não tá mais querendo que a gente faça essas lives gratuitas, né? Mas não pode deixar isso acontecer. Então a gente tem sempre que compartilhar, comentar. E ir lá no meu perfil e ver primeiro. Pra sempre que tiver daí as lives, as promoções, vocês ficarem sabendo. Às vezes eu até tô aí próximo da cidade de vocês, quando vocês ficam sabendo, já cheguei em Maringá de volta. Gostou, Meire? Nossa, lindo, né, Paulo? Para decorar uma mesa de Natal. Mesa de Natal, sensacional. Aí. Tá pronto o nosso bolo Red Velvet. Uma proposta para você usar e abusar e arrasar aí no seu Natal. Nada. Não é mesmo? Gente, não esqueçam, se vocês ainda não adquiriram o curso de Natal, é só mais essa semana, depois já acabou, daí também já chegou o Natal, né? Então entra lá no nosso site, lojapaulamelo.com, bem grande, vai aparecer curso de Natal. Clica lá e você pode se inscrever hoje e já começar a assistir o curso e ganhar muito dinheiro no Natal. R$1,99, dá pra parcelar em até 12 vezes no cartão. Combinado? O pessoal quer a receita. A receita. A Denise não fixou a receita? Se a Denise não fixou, vamos combinar assim? Compartilha o vídeo agora, que a hora que você compartilhar, eu já vou lá e edito, vai aparecer bem no cabeçalho do vídeo. Então, compartilha, que eu já tô indo lá no computador e já vou editar a receita lá pra vocês, tá bom? Combinado? Beijo, obrigado pela companhia. Fiquem aí, ó, com essa obra de arte pro seu Natal.